Olá pessoal, tudo bom? Hoje eu vou deixar uma dica super útil para vocês que têm bananeira em casa. Na hora certa de cortar o umbigo de banana. Quando a banana já estiver quase roliça, falar um português mais claro, popular, quando essa esquina da banana já estiver quase desaparecendo, é porque já está quase na hora de cortar. Daqui uma semana essa banana já vai estar ótima para ser cortada. Pode perceber que a ponta dela aqui já está bem redondinha. E essas do final ainda está um pouco com quina. Isso. Agora, para elas granar mais rápido, ficar mais grossinha, porque daqui uma semana eu já posso cortar. Nós vamos tirar o umbigo da banana. Já está na hora de cortar. Então, com a faca. Prontinho, cortamos o umbigo. E daqui uma semana podemos cortar essa banana, que ela já estará no ponto de ser cortada, para amadurecer bem rápido. E esse umbigo a gente não joga fora não. Pode ser usado para fazer refogado ou então fazer xarope, que é muito bom para tosse, para gripe. Então pessoal, fica assim. Mais essa dica para o nosso canal e até a próxima, se Deus assim o permitir. Até mais!